mesmo uma pena. Nenhum de vocês realmente valoriza as maravilhas da jornada que aguarda seus amados. Eu vim aqui e eu quero falar com a Mari. Você não vai me impedir. Oh, e como pretende fazer isso? Ela não tem mais palavras a dizer. Para! O que está acontecendo? Fazendo isso? Não! Ninguém interrompe a cerimônia! Desculpa. Sim, eu sei disso. E foi por isso mesmo que eu resisti. Nada disso foi sua culpa. Eu voltei por causa...
Mari. Aqui do meu irmão. Viva. Eu fico. Fico tão feliz de poder finalmente te dizer. Almas da humanidade forem libertas de suas prisões mortais, elas serão purificadas. Eu, enfim, poderei me reunir com minha família de novo. Nós existiremos em um paraíso eterno. Longe da perda! E do sofrimento! Hora de acabar com isso, Aketo. É. Esse vai ser o fim da linha. Puxa! Nós temos esse fundinho. Temos que fazer o mesmo. Quem vai querer se fundir com você, babaca? Thank you.
partida não acrescenta nada. Ninguém! Decifra a morte. Só resta a fusão. Ele ficou louco. A fusão destruiu toda a lucidez da cabeça dele. É patético demais.
As almas foram presas aqui. Presas? Então quer dizer... Isso. Foram apenas separadas dos corpos. Mas agora devem voltar ao normal. Todo mundo. Menos a Mari.